Aí, ó, mãe e filha chamando da lambada. Aí é mãe e filha chamando da lambada. Chama. Uma tá cheia do mel, a outra não tá não. Parou, foi? Essa dança tá bem ligeira. Não aguentou mais não, foi, Dona? Vem cá, Danilo. Vem, Danilo. Dança com ela aí. Agora é mãe e pai. Ah, porque eu tô ligeira. Desse jeito aí eu não. Olha o gingado do homem. Ela